Olá, eu sou a Mel Lisboa, eu interpreto a Teresa em Coisa Mais Linda. Eu sou a Maria Casadevall, a Malu, da série Coisa Mais Linda, e hoje eu tô aqui com vocês no antes e depois do corte. Ai, que bom estar aqui olhando para você. É, Saudade. muita. A gente está aqui para falar daquela cena emblemática que a gente fez, a cena que a gente vai até a rádio contar a verdadeira história, na verdade, o nosso ponto de vista sobre a história da Lígia. Venezuela, Colômbia, Equador. Abre. Não, a gente está aqui para contar a Se fosse. verdadeira história. Mas pensando sobre essa cena, que é muito forte, traz muitas reflexões sobre tantas vezes que a gente se sentiu sem voz, que a gente não falou o que a gente queria e ter essa chance de falar, me vem uma lembrança de uma coisa bem de bastidores, que era por conta da gente fazer essas tantas conexões com histórias nossas e de pessoas que a gente conhece, a gente realmente se emocionou muito. Teve um momento que as duas entraram num estado de choro e que às vezes o take estava em você e eu não conseguia parar de chorar, mesmo quando eu não tava em cena. E a gente começou a brincar, vamos tentar esse próximo take agora. Sou eu, mas você não chora, Maria. Eu lembro que a gente se aproveitava do take uma da outra para poder chorar se precisasse, porque a gente chegou à conclusão de que ficaria mais bonito se a gente segurasse o choro mais do que o choro, exatamente, né? A gente tentando falar e tentando fazer justiça, se utilizando de um meio de comunicação, de um poder, de uma segunda chance que aquelas duas tiveram de fazer a Lígia ser ouvida. Foi engraçado porque era difícil mesmo. Na hora que a gente foi filmar, foi difícil de segurar o choro. E eu lembro que teve um take que foi a coisa mais linda, que foi que estava em você, e você firmona ali, tentando segurar o choro, os olhinhos assim já cheios de lágrimas, mas você segurou. Quando deu corta, você piscou Nossa, é e fez verdade. assim, ó. Ele achava que ela ofuscava o brilho dele. E ela ofuscava mesmo. A força da cena está justamente aí. Elas duas personagens, elas estão numa situação que não é uma situação de conforto, de acolhimento, estão fazendo uma, né, estão transgredindo regras. Então tem essa adrenalina, tem a emoção. Eu acho que seria uma situação onde a emoção ela viria assim, né, misturada com essa adrenalina contida. E assistindo a cena, eu sinto justamente isso. Eu choro daqui o que elas não estão chorando ali. Eu acho que tem uma coisa muito legal em todo o processo do Coisa Mais Linda, era essa abertura que a gente sempre teve, nós como atrizes, de falar aquilo que a gente acha que a cena pode ficar melhor, em que a cena pode ficar mais potente, mudança de texto. E eu lembro que nessa cena, pequenas coisas que você foi mudando no texto para fazer com que ele fosse melhor, mais potente, mais delicado, e ficou lindo mesmo, ficou super bonito. Foi uma cena em que a gente, para mim pelo menos foi assim, eu senti que para você também, foi uma grande mistura entre a emoção das personagens, a lembrança viva da Lígia, que a gente de fato estava muito fresca, e de nós atrizes, duas mulheres protagonizando essa cena, falando sobre outra mulher, num momento tão complexo e delicado como esse que a gente vive agora e já vive há muito tempo, né? Com a pandemia ainda mais agravada, a questão da violência doméstica, etc. O exercício do ator, da atriz, é um exercício de empatia, sempre. Eu lembro que eu fiquei muito emocionada nesse momento, porque eu me coloquei no lugar da Teresa e da Malu e pensei, como seria para mim se eu tivesse perdido a minha melhor. Ai, emocionada. A minha melhor amiga, sabe? O amor não é morte. E o Augusto agredia a Lígia por ela ser quem ela era. Por ela querer ser feliz. Ele atirou na Lígia quando ele não conseguiu mais controlar o brilho que saía de dentro daquela mulher. Quando a gente olha para a série
E a gente pensa, por exemplo, você assistiu ao primeiro episódio da segunda temporada e você sofre porque a Lígia morreu. E você fala, a Lígia foi morta, ela foi vítima de feminicídio, ela foi calada, ela não teve uma segunda chance. E você para e pensa, 1960, em 2020, ainda acontece isso? Muito. Eu adorei ter essa conversa com você, Eu Márcio. amo ter conversas com você, meu Lisboa. E aí, então, eu queria convidar aqui para assistirem a segunda temporada do Coisa Mais Linda. Com muita saudade de te abraçar. Também, também. Espero que em breve. Espero que em breve. Se cuida.